Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so sad. We must merely make a start. É isso aí, galera. Pegando Mestre 3 junto com vocês no canal aqui, ao vivo, beleza? Não foi possível estar narrando as batalhas, mas eu deixei elas aí, gravei em tempo real. E dá uma palhinha aqui só no final, para dizer para vocês que, se vocês gostaram desse vídeo, deixem um like, pessoal. Compartilhe o vídeo com os amigos, inscrevam-se no canal. Pegando Liga Mestre 3 no começo da temporada. Mais um dia aí, 24 horas de bust, pela metade do tempo abrindo baús. Maravilha! E se eu consigo, vocês também conseguem. Deck que eu usei, como vocês viram aí, Log Bait com Príncipe e Patifes. Continua funcionando muito bem nesse meta, galera. Pode estar usando esse deck aqui que é sucesso, tá legal? Bom, é isso aí. Não se esqueçam de deixar o like e fiquem bem. Estejam todos com Deus. Tchau!